atrás de você! Cuidado atrás de você! Foram todos. Eram invasores, Cole. São famosos por... comer lobos. Eu e o Atreus salvamos o nosso de um acampamento assim. Isso foi gentil de sua parte. Os invasores, Cole, têm sido uma praga, porque eles exploram as criaturas dessa terra. Talvez devêssemos fazer alguma coisa. Talvez. Você que manda, cara. Se as Nornas sabem o futuro, elas já devem saber que a gente vai chegar atrasado. Leia, você disse que o filme Winter enfraquecia as maldições do Odin, mas ainda assim você quis ajuda. Foi a Sigrun que te ajudou a recuperar seu espírito guerreiro? Era assim que o Odin se referia à maldição que impedia que eu me defendesse? Sim, acho que ele mesmo te falou. Quer saber como a maldição funcionava de verdade? O que ela fazia comigo? O que me custou acabar com ela? Eu não sei mais se quero. Espera. Se prepare para lutar. Atrás de você! Cuidado! Thank you.
estão chorando? Pobrezinhas. Sentem o cheiro de mais perigo. Ah, as lobas estão com medo de algo que não pode mais feri-las. Os horrores do nosso passado podem se manter no presente. Você entende bem isso. De invasores. Vamos acabar com eles, bicho. Lobas. Eu cansei da sua falta de empatia com suas próprias lobas. É o Deimos, não é, bicho? Não devia ter contado sobre o Deimos. Você se vê nessas lobas. No medo delas. Vamos continuar. Outro acampamento de invasores com Kratos. Vamos dar um jeito neles. Logo, aqui vem!
Capturou as lobas antes de você libertá-las? Eu não sei. Não importa. Elas devem estar mais aliviadas com ele morto.
ainda estão com medo? Não dos invasores. Não tenham. Não tenham medo. Vocês estão a salvo. Isso. Bons garotos. Garotas. Boas garotas.